amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 and Racing Collection, edição número 100, que é a Ferrari 212E que participou da Trento Bondone em 1969. Indo ao fascículo, logo no começo aqui, a edição dizendo o seguinte: piloto bacharel Peter Chetti, né? É um piloto que ficou muito famoso nessas provas de subida de montanha, né? E a Ferrari construiu para ele especialmente esse carro aqui, né? Edição única, né? Com o intuito de participar dessas provas, né? Que são muito famosas na Europa, né? Essas provas de hill climb, né? De subida de montanha. E ele foi um participante assíduo nessas provas, né? Aqui momentos antes da partida, né, em 1969, né, o Peter Chetti aguardando aqui, né? Ele que teve 4 vitórias nessa prova, né? Abaixo aqui outro momento também da largada, né? Uma prova que uma pista com 17,3 km de extensão e ele conseguiu fazer em 10 minutos e 58 segundos, né? 17 km subida de montanha, então você vê que realmente era uma prova muito rápida, né? O resultado da prova de 1969, né? Com a Ferrari 212E vencendo com Peter Chetti, né? Na classe protótipos 2.0, né? Essa foi a categoria que ele competiu, né? Outros momentos aqui ainda na prova, né? Chetti pilotando o carro, né? E o momento aqui à espera da partida da prova, né? A edição mostrando bastante, né? Essa Ferrari, no caso, com essa numeração, com certeza em outro evento, né? Mas notem que é sempre com essa Ferrari que ele participava, né? Ele é piloto suíço, né? De Basel, né? Nessa foto aqui, antes dos 1000 quilômetros de Monza, de 1970, ele que fez dupla com Arturo Merzario, né? Eles correndo, não tá falando aqui, Arturo Merzario, né? Que chegaram Merzario em quarto e Chetti em terceiro naquela prova, né? Aqui, novamente, em Trento Bondone, né? Com o carro número 88, né? Então, a edição mostrando muito detalhe desse piloto de origem suíça, se eu não me engano, né? Aqui, ele participando nos 1000 quilômetros de Monza, de 1970, como eu dizia, ele chegou na terceira colocação pilotando uma Ferrari 512S naquela prova, né? Uma foto dele no detalhe, né? E falando sobre o carro, né? Mostrando detalhes dele, né? Um carro único, né? Que usava um motor 12 cilindros a 180 graus, né? Um flat 12, no caso, né? E vendo todos os detalhes do carro de frente e de traseira. Ele que tinha as seguintes especificações: motor central, traseiro, 12 cilindros a 180 graus, com 1.990 centímetros cúbicos, né, um 2.0, duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, que davam 300 PS a 11.800 RPM, câmbio manual de 5 marchas, 30 litros de tanque de combustível e 500 kg de peso. Essas eram as especificações desse carro. E a próxima edição da Ferrari F1 and Race Collection será a Ferrari F40 Competizione, que participou na prova da INSA GTO em Topeka, no Canadá, em 1990. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Um belo trabalho da INSA feito em cima dessa miniatura, né? Um carro que, como eu dizia, era um carro feito especialmente para essas provas de subida de montanha, né? Um carro de motor de 2 litros, 500 kg apenas, então era um mini foguete, né?
tanque de combustível pequeno, né, com capacidade pequena, né, que o Peter Chet usou para vencer a prova de Trenta Bondone em 1969, né. Os detalhes estão muito bem feitos, né. Como ele é um carro aberto, né, a parte do cockpit aqui é bem visível, né, em que podemos ver bastante detalhamento interno, né, e na parte externa aqui toda a parte aerodinâmica do carro, né, a parte traseira com seus escapamentos saindo de uma maneira não muito convencional, né, tá dividido em quatro escapamentos, mas bem separados um dos outros, né, mostrando que eles aproveitavam ao máximo o estilo do motor flat 12 que esse carro tinha, né. Gostei bastante mesmo dos detalhes, né, não tem nada assim que me desagradou, né, muito pelo contrário, só pontos positivos mesmo. Essa é uma miniatura assim que fica em destaque na coleção por ser uma Ferrari diferente das outras. Diferente assim, né? Ela segue o estilo de um carro protótipo, né? Mas podemos ver que ela tem dimensões bastante reduzidas mesmo, né? Um carro curtinho, entre eixos curtos, né? Realmente ficou um trabalho muito bem feito pela Ixo em cima dessa miniatura, certo? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.